É um momento que eu não desejo nem para o meu pior inimigo, nem para a pior pessoa, porque passar por um processo de câncer não é fácil. Busquei cada vez mais força em Deus, a família sempre ali do meu lado, procurando me ajudar no que der. Tinha momentos que eu pensava que, pai, eu vou ser o próximo, pai, será que eu vou conseguir, pai? Tinha momentos de eu chorar, tinha momentos que eu não aguentava, tinha momentos que eu dizia, pai, eu não tô aguentando mais, pai. Hoje vamos conhecer uma história de superação, a história de Paulo Andrade, um jovem de 19 anos de idade, que tem uma grande experiência e tenho certeza vai falar muito com cada um de nós. Paulo, é um prazer lhe receber aqui na Grande Notícia e hoje vamos conhecer a tua história. No começo de 2017, fui acometido de um câncer de Hodgkin. Fui feito todos os procedimentos, todos os exames e a gente descobriu que era um câncer. Era o câncer de Hodgkin, que era no pescoço, na região do pescoço, descendo um pouco para o tórax e pulmão. E ali começou uma grande luta, não só para mim, mas também para alguns familiares que estavam do meu lado, que nunca me deixou, sempre esteve comigo na minha pior fase. E foi um abalo muito grande, para mim também, por conta que é aquela coisa, a pessoa pensa que nunca vai acontecer com você, mas sempre com os outros. E do nada foi esse choque, do nada foi isso que aconteceu, mas aos poucos eu fui me adaptando, fui tentando me reforçar cada vez mais em Deus. Busquei cada vez mais força em Deus. O tratamento durou em cerca de quase um ano, que eu fiquei ali internado. Depois que eu passei pelos exames, fui diretamente para fazer a quimioterapia. Ali é onde eu passei quase um ano internado. Voltava poucos dias para casa, porque no mês eu voltava um, 2 dias e o resto era internado, tomando QT para que eu conseguisse vencer ou tivesse uma chance de vencer esse câncer. Mas foi um momento difícil demais por ser adaptativo, que eu não era. Então começou esse processo de quimioterapia, onde eu pensei que eu não ia conseguir, que para mim ali já era o fim, que eu não ia passar dali. E começou. Quando eu comecei, que os cabelos começou a cair, eu chorava. Eu dizia, pai, o que é isso que está acontecendo, pai? E eu chorava. Pessoas que estavam ali do meu lado, sentindo a mesma dor que eu estava sentindo, também chorava, angustiada. E sabendo que não é nada fácil passar por isso, não é nada fácil. Mas, com tanto a isso, eu fui me adaptando, fui tentando me esforçar, fui dando o meu melhor. Não só para mim, porque a minha família estava ali do lado. Então, eu tinha que me fazer de forte, tinha que ser mais forte do que eu podia ser. E nessa hora, Deus foi chegando, Deus foi me lapidando e não me deixou desistir. Sempre quando eu que pensava em desistir, ele estava ali do meu lado, dizendo, filho, eu não vou desistir de você. Ainda que você desista de você, e eu jamais desistirei de você. A pior parte é você saber que não é uma dor só para você. A pior parte é quando você sabe que sua família também está ali, sofrendo com você também. E outras partes também são cada parte tem uma dor diferente, eu posso te dizer assim. É que uma das piores partes também é você vendo seus amigos, vendo pessoas que estavam ali do seu lado, não tá mais. É você ver que quem tá ali sofrendo com você, tá ali do seu lado, não tá mais. Que tava ali, tinha amigos meus que tava na mesma sala comigo, tomando QT, e algumas horas depois ele não tá mais. Essa sim, eu acho que é a pior parte.
E você saber que ele estava ali, do seu lado, brincando, sorrindo, deixando essa doença um pouco de lado, para que você pudesse sorrir uma vez. E do nada ele não tá mais, do nada a pessoa não tá mais do seu lado. Essa é a pior parte que tem. Eu tinha um momento que eu dizia, pai, será que eu vou ser o próximo? Por fato de algumas pessoas já do meu lado e não tá mais. E eu me perguntava, pai, será que eu vou conseguir? Pai, será que eu vou passar por isso, pai? Pai, ou será que eu vou ter o mesmo... vai acontecer a mesma coisa comigo, o que aconteceu com eles? E mais Deus sempre ali do meu lado, dizendo, filho, eu não desisti de você ainda. Filho, eu tô com você. Eu vou pegar na sua mão e vou lhe levar comigo. Eu não vou deixar que você passe por isso sozinho. Então, tinha momentos sim que eu pensava em desistir. Tinha momentos sim que eu pensava que eu não ia conseguir, de fato. Mas cada momento desse que eu dizia que eu pensava que eu não ia conseguir, Deus se fazia cada vez mais forte. Cada vez que eu pensava que eu não ia conseguir, Deus me dizia que nunca ia me deixar. Então é isso. Deus vai fazer com que essas coisas aconteçam para que o nome dele seja glorificado. Não é nada fácil. Eu vou dizer que não é nada fácil. As piores partes é você ver os seus amigos que estavam ali na luta, sofrendo com o que você tá. E do nada não tá mais. E do nada não conseguiu também como você conseguiu. E eu agradeço a Deus que quando é o momento pior da sua vida, Deus vai ser o melhor da sua vida. Então, tudo isso que aconteceu foi para honrar e glória para Deus. E nada disso é em vão. Nada que você passa, nada que você vive hoje, seja de ruim, mas é para um bem maior. Deus está te forjando. Eu costumo falar que Deus não prepara a promessa. Deus está preparando você para a promessa. Então, se você está passando por algum momento ruim, isso é só o começo. Algo melhor de Deus está por vir. Deus dá uma segunda chance todos os dias, gente. Todos os dias. Mas sim, para glorificar o nome dele. Eu espero levar o nome dele cada vez mais. Poder mostrar para as pessoas que o meu Deus, que ele não mudou, ele continua sendo o mesmo, que ele é amor, que ele é paixão, que ele não é religião, e sim, ele é Deus. O conselho que eu dou para as pessoas é que não desista. Por mais que esteja passando por algum momento que você pense que é o fim, não pare, não desista. Porque o Deus que estava comigo e não me desamparou, não me deixou só, também está com vocês. Naquele momento que eu pensava que não ia ser mais possível, Deus se fez possível. Então essa é a mensagem que eu quero deixar para vocês. É que Deus ainda não mudou, ele continua sendo o mesmo. Então não desista, não para. Porque o Deus tem para fazer é infinitamente melhor. Isso é um pouco da minha história. Paulo, quero te agradecer por esse momento, por essa palavra. Nós aqui também estamos muito felizes. E agradecemos a você também por essa palavra de superação. Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus. Com imagens de Cinei Lima, reportagem Sandro Chaves, com Agreste Notícias.